Nós dois mudamos pra Metrópolis na mesma época. Pro mesmo quarteirão. E, por 3 anos, trabalhamos no 16º andar. 17º. Do Planeta Diário, onde eu... Eu era uma repórter atrevida cobrindo política. Isso, fofinha. E eu era da equipe de esportes, cobrindo beisebol. Futebol. É, isso, perdão. 3 anos sem nos conhecermos. 3 anos inteiros. Aí um dia eu tava indo de trem pro salão, mas o metalo descarrilou os vagões. Jogou tudo pro alto. É, e aí eu... Eu peguei o trem e botei no alto do prédio da LexCorp só pra falar com a minha fofucha. Foi isso mesmo. Eu tive que remarcar o cabeleireiro. Arlequina. Especial de um Dia dos Namorados muito problemático. Versão brasileira Cinevídeo. Fala sério, eu adoro o Dia dos Namorados. Não é só o dia mais mela cueca, cuticute e romântico do ano. Por 24 horas você tem a desculpa infalível pra fazer umas paradas super bregas pelo mozão. Pode comer todo o chocolate que quiser sem ninguém julgar. E tá frio pra caralho nessa época, então é o tempo perfeito pra ficar agarradinho. Ai, como não amar o Dia dos Namorados? Ah, sei lá, amor. É que é um dos feriados mais poluentes pro mundo em questão de embalagens não biodegradáveis. Isso sem falar do genocídio em massa anual das rosas. E se quiser, tem mais. Para, era o nosso primeiro Dia dos Namorados juntas. Anda, chega de documentário de música e vamos sair. Chuchu, eu ainda tô no episódio 11. O Caetano ainda nem caiu do palco. Eu prometo, se me deixar curtir o dia, eu nunca mais falo disso. É óbvio que você vai falar disso todo ano. É, só que com menos emoção. Tá. Tá, vamos, amor. Tá, já falei vamos, né? Mas olha, a gente pode ir se for um... rolê suave. Tá, um jantarzinho tranquilo, só as duas no Mama Macaroni, onde o pãozinho de entrada, assim como o meu amor por você, é infinito. Ah, não dá pra recusar. Tá, vamos. Deixa só eu tirar esse pijama de série pra gente sair.